Hoje em dia, nós temos uma variedade de terapias para disfunção temporomandibular, citado aqui no trabalho como, por exemplo, as medicações, as terapias fisioterapêuticas, as terapias fonoaudiológicas, as terapias cognitivo-comportamental, as terapias com aparelhos oclusais, acupuntura, agulhamento e infiltrações e várias outras técnicas recomendadas e indicadas para a DTM, tá bom? Hoje, obviamente, muitos profissionais utilizam essas terapias ou o conjunto dessas terapias, com a combinação de alguma dessas terapias, buscando, obviamente, a efetividade no tratamento do paciente, ou, obviamente, resultados que sejam concretos, que sejam significativos.